Salve família! Salve! Estamos aqui para fazer o react de Fortaleza e Flamengo pelo Brasileirão 2021. Mas antes, a gente tem um recadinho para vocês. Quer fazer parte do grupo de WhatsApp, ter acesso antecipado aos vídeos e ter stickers personalizados? Então vira membro, mano. A gente tem o plano de R$ 1,99 e R$ 4,99. Lembrando que você não precisa ser corintiano, você pode torcer para qualquer time. O importante é você estar ajudando o canal e estar interagindo com a gente. E você que tem iOS, entra no link que tá na descrição, que você também vai estar podendo virar membro. E você que virar membro, manda seu número lá no Instagram, que a gente vai estar te adicionando no grupo de WhatsApp. Família, a gente tá fazendo lives também. Terça, quarta e quinta, às 18 horas. Sábado, às 14. Domingo, às 14 e às 22, certo? Então vem interagir com a gente, vira membro e bora pro vídeo. Bora! Que venha um bom jogo, família, porque o nosso foi horrível. Horrível, Coringão, hoje. Vai ver a diferença de intensidade de jogo, de um pro outro. Dá até nojo de ver o jogo com isso. Andréas, levantamento feito, subiu! Como disse o Vojvoda, muita posse de bola. Encostou Léo Pereira. Michael vai abrindo lá no alto. O passe é por dentro do Thiago Maia. Acelerou, disparou de canhota. Nossa senhora, fora, mano. Falei que é o Thiago Maia já. Thiago Maia, Arão e finalização do Flamengo agora com o Thiago Maia recebendo e avançando sem que alguém encostasse. Paulo Nunes. É o Flamengo que começa a dar as cartinhas da frente. É bom jogador, eu gosto dele, mano. Exatamente. Oh, tá bom. Aí, só o Flamengo joga, a iniciativa é toda do Flamengo. Ó. O Tinga. Nossa senhora, corajoso, hein, filho? Corajoso só tudo. Um pouco mais saiu. Notou, o cara é o capitão. Olha o Ederson ali, ó. Sangue frio. Olha mais leve que a água. Deu uma patinada. É sim. Escorregado. E daí, você joga óleo na água assim, o que vai ficar por cima é o óleo, porque não quer dizer que é leve, não se mistura. São duas suposições que não se misturam. Porque o óleo é mais leve. Tem nada a ver, cabal, é a composição. É a densidade. É a densidade dos dois, João. Você quer apostar? Joga uma pedra na água. É a densidade dos dois. Joga uma pedra no mar. Joga uma pedra no mar e vai afundar, pô. Porque a pedra é... Mas não é mais leve? A pedra é mais leve que a água? Se é o mar, é mais leve. O óleo não é mais leve que a água. Meu Deus do céu, Kel. Não é o mar em si, é a água. É que não se mistura a composição, cabaço. Mas não, mesmo que não se misturasse, tem coisa que não se mistura com a água e afunda, porque é mais pesado que a água, João. A densidade do material. Nada a ver, caralho, nada a ver. A densidade do óleo é mais leve que a da água. É a composição, doente. Não é, louco. Meu Deus do céu. Eles não se misturam porque um é mais leve que o outro. Tá bom. É sério, mano. Na verdade, não é assim, né? Ele boia. O óleo boia porque ele é mais leve que a água. Das coisas do futebol cearense. Nós temos uma Arena Castelão que recebe jogo rodada sim, rodada também. Mano! Caralho, viado! Ia ser golaço, hein, mano? É que ele é baixinho, João. A bola veio um pouco mais alta. O que eu achei engraçado, bicho, era lateral, João. Toma. E ele viu o goleiro, tava fora do gol. Desvio de cabeça. Caraca, goleirão também, hein? O Gabriel tava até 3 passos, né? O Diego Alves não vai jogar mais não, véi? Deve estar machucado, né? Ah, tá, que vai poupar até quando esse porra? A condição do gramado é uma condição já mais favorável. É, chegou a ser pior. Wilton, o que é mais leve? Uma boia? Um barco ou água? Não, é por causa da densidade do óleo. O água do óleo é mais denso do que a água. É densidade, composição química, tem nada a ver com leve. A densidade faz o... Densidade é composição, idiota. Tem nada a ver com leve. O bagulho fica leve e boiar. Tem nada a ver com leve, viado. Ela se mistura, idiota. Porque as densidades das moléculas dos ácidos gráficos que formam o óleo são menos fortes do que as que ligam. Meu Deus, mas não é de força! Não é de força, nem de peso, não, imbecil. Mas ele não sendo forte, ele é leve, filho. Nada a ver, meu Deus, cara. Lógico que isso faz com que a estrutura seja menos densa.
densidade é... Oi, então, a mesma coisa. Vamos lá. Você é denso, eu também sou denso, mas quem é mais pesado? Eu, porque eu tenho mais densidade do que você, filho. Eu tenho mais gordura do que você. Tem lógico que tem a ver, composição química que você mistura no BC. Oi, tu quer um exemplo? Quer um exemplo? O que que dois rios, Rio Negro e Solimões, se mistura? Por causa da densidade da água. Um é água salgada, é uma densidade, e outro é água doce. E você sabe que tem rios que são doces, que não se misturam, oceanos que são divisas, que também não se misturam, que os dois são salgados. E aí? Mas aí tem as composições aqui. Mas aí muda a densidade também, faz a água ficar mais leve. Ah, Wilto, pelo amor de Deus, cara. O açúcar é mais Wilto, leve. Mas era no... Wilto, deixa eu falar. Sal, mas olha como você é idiota. O açúcar é mais leve que sal. Não, por que o encontro das águas, o mar com o... Com o rio, não se mistura, aí, era pra ficar um em cima e um embaixo, então. Quando você vai na beira, você vê assim, a água doce passando pra água salgada, ela fica umas bolas assim, ó. Ó, seu argumento indo pro ralo. O encontro das águas de oceano fica uma pro lado e outra pro outro. Não fica um em cima e outro embaixo, porque o elemento é pesado. Mas não fica, filho. Por que o copo com óleo e água não fica cada um de um lado, então? Você é muito cabaço, viado. Se você colocar o mesmo tempo, se você colocar ao mesmo tempo água e óleo, vai ficar um parado do outro, assim, do lado. Não. Filho, vamos testar, então? Não vai. Vai subir testar? O óleo e água. Vamos testar? Vamos, Wilton, valeu? Quanto burro, mano. Meu Deus, família, tentem isso na casa de vocês, olha o que o Wilton falou. Você colocar em um copo, num prato, qualquer coisa, a água e o óleo junto, cada um vai ficar de um lado, família. Testa aí. O Wilton Ciência, por favor. Mas o óleo é mais leve que a água. Muito bom. E rapaz! Nossa senhora! Cara, entrou agora, filho! Já botou aí, fogo, é o David? É. Entrou agora, reserva, João! Ele joga bem, caralho! Nossa senhora, João! Primeira arrancada do cara no jogo, filho! Pra mim, ele era titular um tempo desse, não era? Era. Dois esquemas no segundo tempo. Quando você vai ver isso no começo? Você não vê nem tipo de um primeiro jogo. Ele colocou 5 atacantes e ficou com o mesmo esquema. Já. Faz o lado esquerdo do corredor. Mas alguns momentos ele vai entrar na diagonal, vai se aproximar do Everton Paulista. Trocar esquema que eu falo é trocar um esquema com um bagulho treinado, cara. Não é tipo sair trocando função de jogador e foda-se. Não, então, mas por exemplo. Continua a mesma coisa, cada um preencheu o mesmo lugar. É. Ele só meteu 5 atacantes, mas 2 atacantes estavam no meio. O Luan tava jogando de volante, tá ligado? Do lado do Juliano. Ai, cara, os caras preenchendo o mesmo lugar do campo, só muda a característica do jogador. Olha o bicho, você é louco. Viado, acho que ele sabe que a torcida gosta dele por esse efeito. Ele falou: fazer qualquer merda aqui, vai que eu faço um golaço cagado aqui. Se eu não fizer, todo mundo sabe que eu sou ruim, embalado. O Ederson João. Como passou pelo Thiago Maia. Aqui vem cobrança de escanteio pro Flamengo no Andréas. Pé direito na bola, levantou na pequena. Olha o Pedrezinho, hein, João? Rapaz! De quem? Flamengo. Posta a porta direito, Felipe. Caralho, viado. E aí, ele aí. Foi de pênalti? Escanteio, filho, de cabeça, estilo artilheiro. Meu Deus, meu filho, você tá lá fora que já quer sentar em cima de mim. Ele veio jogando a bunda pro meu lado aí, caralho. A marcação do Fortaleza foi frouxo. O Luan, quando tava 1-0, meteu o Luan, João. Mais uma vez, Luan, essa sequência de jogos. Ser um dos piores em campo pra todo mundo ficar pegando o pé do Luan, tá ligado? Esquecer. Tentar esquecer do gelo dele. Mano, eu tava vendo na tela do DF que tu literalmente assim, velho. Ih! Nossa senhora! Quando ele tá bem, esquece, família! Aí é foda, viado. Até quando o time tá jogando mais ou menos, viado, ganha. É foda.
Mano, é porque o Atlético tá muito na frente, mas... Se a distância fosse um pouco menor, mano, dá até pra ficar... Não, Renato Gaúcho pra pontos corridos, esquece. Parou em Fortaleza, chegou a arregação no final do começo do jogo. Quem foi que deu esse carrinho foi o Robson, João. Fez o que dava. Nossa, o jogo foi bem, ó. O Robson acabou de entrar, mano. Deu esse carrinho. Mano, tem como parar o goleiro. Esse time é... A intensidade desse time, cara. Fortaleza. Ai, caralho. Tá maluco, viado. É isso que eu falo, a intensidade do Flamengo, viado. Você não vai não ter essa intensidade com esse treinador novo, não, viado. Esquece. Mas o que me irrita, gente? Eu ganhei a porra do bagulho do GE. Porque o Silvinho, que mudou a cara do Corinthians, fracassou na Europa. Meu Deus, viado. Sério isso? Eu vou tentar achar. Não acredito não, viado. Mais Flamengo à frente, Marcelzinho lindo, drible, pintou, levantamento na área, o toque de cabeça. Nossa senhora, Michel de novo, João. Esse momento vai ser goleada, João. Caramba, nossa, vai ser momento, viado. Top, ó. Dá lá esse time, viado. Olha, é o segundo jogo do Flamengo que a gente faz, João, que tem dois gols do Michel. Michel, viado. Acho que é tipo assim, Michel falou, os caras vão gravar. Meu Deus, cara. Nossa, ó. Senhora. Dá não, viado. Esse time, João. Não para quem não, quem foi viado. Que fez cruzamento? Foi o... Mateuzinho, muito Mateuzinho. Bom. Tá no meu time. Meu Deus, mano. Olha a impulsão dele, João. A impulsão dele, velho. Quando você é louco, vê, viado. Quando o bichão tá feio, esquece. Os caras com um listão. Vocês acham que dá pra comparar o Flamengo do Renato Gaúcho com o do JJ, mano? Ah, o JJ? Eu acho melhor. Questão de time. Com o JJ? É, sabe por quê, mano? Por causa disso, ele toma menos gol e faz mais gol, João. Mas eu acho que, não é querendo zoar, acho que quando tinha... O JJ, João, ele sabia montar time. O Renato, ele sabe motivar jogador. Eu acho que sim, eu acho coletivo. Eu vejo muito Jesus melhor. Esse time é muito mais individual do que coletivo. Também acho. Né, então, não que não exista coletivo, tá ligado? Ele tem o coletivo ali, mas do time do Jorge Luiz, acho que coletivo era mais forte. O coletivo do Renato Gaúcho é mais pra tomar bola. Nas maçãs do jogo, esses bagulho é mais na individualidade dos caras mesmo. Ih, expulsou. Já era, perderam a cabeça. De vez. Ronald tá expulso. Acabou, família. 3-0. Fui ali com a minha mãe quando cheguei. 3 do Flamengo. Meu Deus do céu. Michael amassou. Tava feio hoje. Esquece. Tá feio, esquece. Esquece, família. Esquece. Mais um show do Mengão. Isso aí. Pelo menos um Fortaleza vai estar junto com nós ali. Isso aí, família. Dá pra conseguir o terceiro lugar mesmo com o Silvinho. Agora bora pro próximo react.